Isto é tão errado o que vamos fazer, Yuri. É, não é nada. Não isto é, nada. É muito errado o que não vamos é fazer. Não é nada, não é nada. Got this? Got this? You might need more of a running start. Oh, you're gonna tell me how to do my job? I'm just saying, one more step might make all the difference. Just drive. Estou aqui com o Yuri Francês. Youtuber. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do tema React. Não nada no preto logo em quinto, ainda falta sexto. A especialidade é pôr as pessoas a reagir à velocidade que o teu carro consegue imprimir, é isso? É isso mesmo. Para quem não está habituado, a velocidade pode criar algum medo ou alguma curiosidade. Nós vimos um filme antes de todas as pessoas, porque é um filme que vai estrear, ainda não estreou aqui em Portugal, chama-se Overdrive. Vai estrear. E é um filme que mete carros, mete miúdas giras, mete perseguições, mete roubo, e mete velocidade. Mete velocidade. Filme perfeito. Filme perfeito. Filme perfeito. Filme perfeito. You gotta let me in, Andrew. We are a team. You thief, come on. We had no idea this was your car. Há dois carros lá que são protagonistas no filme, que é o Bugatti e o Ferrari. Eu confesso que sou mais gajo de Bugatti. Eu confesso que sou mais gajo de Ferrari. Steal that 62 Ferrari right out of his compound. Eu gostava de ter um bocadinho a experiência do que é andar em alta velocidade. Estamos num carro quase certo para isso. Não é um Ferrari nem um Bugatti, mas é um velhinho Honda Civic de 1992, completamente, digamos, revitalizado. Who's in charge? Buckle up. Das velocidade! O que é que foi isto? Dás chover de novo? Eu gosto sem aviso prévio, What part of the plan is this? I thought you didn't need a plan.